Bom dia, meus amores. Como vocês estão por aí? Espero que vocês estejam bem. Aqui tá tudo bem também. E vamos iniciar mais um vlog aí, mais. Eu ia falar jogo de banheiro, gente. Ó o costume, ó o costume. De parzinho de tapete. Também não é, não, gente. Que é isso, Lorena? De tapete avulso, gente. Trabalhar aí com as nossas sobrinhas. Vou mostrar para vocês aqui como que é o início dessa produção. Pois bem, enquanto eu finalizo uma, vou arrematando, já vai me dando as ideias das cores que eu quero misturar. E já vou preparando as bases. E eu vou contar para vocês, gente, aquelas bolinhas que vocês viram de verde, rende bastante. Até agora não abri nenhum verde. Eu gasto 20 gramas aqui, ó, nem 20, umas 18 a 20 gramas, dependendo da espessura do barbante, para passar o verde em cada um. Então, assim, tá dando maravilhosamente bem. Aí, como que eu faço para iniciar a produção? Primeiro, eu pego as cores, as bases, né? Aqui no caso, eu vou utilizar essa sobrinha, capaz que vai dar só em um. Vou utilizar essa sobrinha, não sei se eu vou colocar junto ou não. Esse daqui é uma areia, esse daqui é um cru. Aí, eu vou vir aqui onde estão os meus crus, pego o que tem menos, para começar a esvaziar. E lógico, gente, quando muda o lote, muda a tonalidade. Aqui pela câmera vai parecer igual. Ah, Lorena, você tá doida abrir esse tanto de cru, porque tem um monte de cru aqui ainda. Gente, a tonalidade é diferente, não vai dar para passar aí na câmera. Mas eu pego o que tem menos, eu sei que esse aqui tem menos, depois o que tem menos é esse daqui, para já ir esvaziando aqui, ver a quantidade que vai dar. E, lógico, já vou separando o material aqui para poder trabalhar. Olha o tanto que tem aqui, gente, vai esvaziando maravilhosamente bem. Isso é ótimo. Então, aqui, para esse daqui que eu utilizei aqui, ó. Esse é um multicolor de amarelo com laranja, ele é da FFA. Esse daqui é o Calêndula Premium. Esse daqui é o Hibisco Amarelo Premium. Ai, Lorena, você vai usar Premium nesses tapetes de R$ 25. Gente, são flores que já estavam prontas. É, realmente, barbante Premium. O que eu tenho aqui de barbante Premium é só, se eu não me engano, é o Antúrio e o Cabaré só. Porque realmente não é um barbante que eu tenho o propósito de comprar. Compro quando tem um dinheirinho sobrando, quando acho promoção, é aí que eu compro deles. Caso contrário, gente, não é minha prioridade. Que, aliás, no momento não tô tendo essa prioridade de comprar barbante, né, gente? Estou utilizando o que eu tenho aqui. Então, peguei essa base, passei o verde, falei, que cor que eu vou combinar? Vi várias meninas aí utilizando combinações dele com o amarelo, o laranja, o vermelho, né? Falei, por que não pegar? Então, peguei o amarelo, peguei o laranja, peguei o vermelho. O outro, eu peguei só as florzinhas rasteiras aqui no amarelo multicolor, se eu não me engano. Aqui, gente, já dá pra perceber, ó. Esse é igual a esse aqui já é diferente. Utilizei esse verde aqui, ó, que é aquele verde antigo da Barroco. Peguei um degradê de amarelo, ó. Peguei um amarelo ouro, peguei um amarelo bebê. Vai dar pra fazer, gente? Não sei se vai dar pra finalizar esse tapete. Mas a intenção é usar ele, então vamos deixar ele aí. Caso sobre um amarelo ali, eu posso colocar aqui. Esse daqui, eu não achei nenhuma florzinha ou um quadradinho da vovó que tem aquele anturo, que é o que eu gosto de utilizar o salmão e melancia. Eu peguei com um vermelho mesmo. Então, aqui eu tenho o cabaré, que é o quadradinho da vovó, e passei o verde limão aqui. Peguei aqui o salmão. Olha a bolinha que tem. Eu creio que essa bolinha dá duas carreiras. Vamos pesar pra ver? Tomara que eu não me engane. 50 gramas, 49 gramas. Vai dar aqui para mim fazer duas carreiras e vai dar para mim fazer um chaveiro de coração. Olha que maravilha. Peguei aqui também que tá todo bolotado aqui. Tomara que ele não me dê trabalho, que é o melancia. E peguei o vermelho. Nesse daqui, eu já peguei o rosa médio e também peguei aqui, ó, o bege. E aqui eu utilizei o quadradinho da vovó, é o sensação. E esse verde, se eu não me engano aqui, ele é o verde oliva ou musgo da Milano. Ele já estava prontinho aí. Então, dessa forma, eu já consigo adiantar ali o meu trabalho, já sabendo as cores que eu vou pôr. Posso mudar? Lógico que posso mudar. A qualquer momento eu posso mudar as cores aqui, né? Eu acho, ah, eu vou mudar, vou lá e mudo. Mas a intenção é essa das cores. Se vai dar ou não, eu vou ver só quando eu estiver fazendo aqui. E lógico, o que não dá? Lorena, não deu para finalizar com amarelo. Usou todo o amarelo, o que que você vai fazer? Já venho aqui, vejo que cor que eu posso continuar. Eu percebi que eu tenho de cores neutras, ó lá, tenho mais esse outro bege. Tenho esse daqui também, que ele é um areia.
Tenho esse daqui, que ele é um café com leite muito antigo, gente, muito antigo mesmo, da Dubon. Posso utilizar ele. Então, assim, eu sei que essas cores vão combinar bastante. Então, já deixo ali mais ou menos separado, que eu sei que se não der aqui, eu posso estar colocando eles. Então, a prioridade é já separar o material para poder fazer. Eu acho que isso adianta bastante. E como deu para perceber, gente, tá me adiantando muito. Ó, a caixa já esvaziou bastante. Colocar o material do lado realmente rende o trabalho, realmente, assim, a gente consegue produzir bastante, gente, bastante. E assim, eu tô impressionada com a rapidez que tá sendo fazer esse tapete, com a rapidez que tá sendo produzir essas peças. Gente, o tapete avulso tá maravilhoso. Ainda não coloquei para venda. Quero estar juntando uma quantidade para poder, né, fazer as vendas maiores deles, né? Não sei, vamos ver. Pode ser que cliente queira comprar só um, pode ser que cliente queira comprar 10. Então, futuro a Deus pertence, né, gente? Tô fazendo a minha parte, tô trabalhando em cima disso. Igual eu passei para vocês no vídeo, né, da hashtag lacrando com as sobras, o primeiro vídeo vai ser a finalização de um ciclo para me poder trabalhar com os meus jogos mais para frente, sem ficar pensando na sobrinha que eu tenho parada, sem ficar pensando no material. Nossa, podia tanto usar o material. Então, assim, não vou ficar presa a isso, porque eu vou ter finalizado com tudo. E lógico, aprendendo cada dia mais, né? Que com um pouquinho de material que eu tenho ali parado, eu consigo fazer lindezas, né, gente? Então é isso, meus amores. Vou dar continuidade aqui. Volto com vocês agorinha. Lembrando, se você não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, deixe o seu joinha, se puder ripar, ripa. E já quero saber, tá trabalhando com as sobrinhas aí? Se não, pega para fazer alguma coisinha aí, gente. Eu tenho certeza que rende bastante. E voltamos, meus amores, com os meus tapetinhos prontíssimos e lindos. Gente, eu amei fazer cada combinação dessa daqui. Lógico, tem combinação aqui que eu já fiz. Degradê de amarelo, assim, salmão, goiaba vermelho, né? Bege com rosa. Mas essa que eu tanto queria, eu nunca tinha feito. E eu já amei. Com certeza eu vou trazer nos meus jogos de banheiro, nos meus jogos de passadeira. Vou mostrar pra vocês como que tá aqui. Já organizei aqui esses meus barbantes aqui no cantinho. Tá tudo organizadinho, né? A minha caixa está ali, porque eu já estou na produção de outros. A minha mesa aqui, os que estão me sobrando. Gente, eu já tô fazendo os meus mimos. Então tem bastante mimo. Vai ter muita coisa. Coraçãozinho, chaveirinho, olha que gracinha. Muita coisa, eu já vou deixando eles separados para eu poder estar produzindo. Já tô começando outro tapetão de sobrinhas, porque aquele lá tá ali, ó, falta só o bico de acabamento. Então, assim, tá bem organizado. Como eu preciso fazer a videoaula do jogo de banheiro espiral com flor, trazer ali o tapete, tampa do vaso, encaixe do vaso, eu já dei essa limpada aqui na mesa, porque agora eu já consigo fazer essas videoaulas, né, gente? Porque se eu colocar todo o material, deixar aquela bagunça que tava aqui na mesa, eu não consigo nem ir pra frente, nem ir pra trás. Então, eu utilizei bastante sobrinha, gente. É igual eu falei nos outros vídeos. Eu pensei que tinha mais. Jurava pra vocês. Tem bastante coisa ainda? Tem. Vai dar pra fazer bastante coisa? Vai. Mas não vai dar pra fazer tanta coisa igual eu pensei que iria ser. Pensei que eu ia ficar o mês de setembro inteirinho fazendo, usando a sobrinha, gente. E não vai ser o caso. Graças a Deus a gente tá conseguindo produzir aí os quatro tapetinhos por dia, por fazer os mimos e já adiantar ali da nossa outra hashtag, que é da hashtag Bora Fazer também as flores, né? Vou mostrar pra vocês como que eu faço. Ó, tô andando aqui no ateliê. Já fiz esse baldão de flor, gente. Então, tem flor catavento, tem flor rasteira, tem base de florzinha. Olha o tamanho. Enorme, já fiz isso tudo. O que que eu faço? Eu pego esse cestinho, coloco aqui os que eu quero produzir. E hora que antes de eu parar, meia hora antes, uma hora antes. Tem dia, gente, não vou mentir pra vocês. Tem dia que eu não consigo fazer. Mas eu coloco ali na minha caixinha. Vou lá pro meu quarto, que é aqui no meu puxadinho, aqui do lado. Vou lá pro meu quarto. E já começo aí na produção das flores, na parte da noite, assistindo um filme, colocando uma série, né? Então, assim, graças a Deus tá saindo muito bem essas florzinhas, gente. Graças a Deus tô conseguindo produzir. E vamos lá, né, gente? Vou colocar vocês aqui no tripé e abrir um por um para poder passar peso, medida. E lógico, vocês já sabem, né, gente? É o tapete de R$ 25. E bora lá, vamos ver aqui se vai dar certinho para mim começar mostrando para vocês. Vamos num amarelo. Gente, esse amarelo é sucesso, né? E já digo uma coisa para vocês. Vocês encontram materiais, esses barbantes, né? A maioria que eu utilizo, lá na Rose Arts Aviamentos. E
Também etiqueta lá no JA Etiqueta e vocês encontram todos os telefones de contato aqui na descrição. E lembrando, vocês encontram também o meu Instagram na descrição, tá? Bora lá? Então aqui, eu acho que eu já passei as cores das flores no começo do vídeo pra vocês, né? O multicolor de amarelo, o alcaparra. Aqui eu fiz 3 carreiras no cru, 4 no amarelo bebê. Esse amarelo bebê eu sei, é o da Eco Brasil. E, gente, é o amarelo bebê mais lindo que tem. É 2 carreiras no amarelo ouro. Esse daqui, se eu não me engano, é do Lima. E 3 carreiras no amarelo ouro também, porém, da Cadore, gente. Isso mesmo, né? Dá uma leve tonalidade, assim, de diferente de marca pra marca. E também de lote pra lote. Esse daqui, ele mediu 66 de comprimento por 47 de largura e pesou 277 gramas, gente. Olha o caimento dessa peça. Maravilhoso. Eu queria fazer uma pergunta pra vocês. Vejo muito no TikTok, gente, tá vendo muito assim, já até passei pra vocês o tapete de 20, maravilhoso, mas eu vejo muita gente falar também sobre blocagem. Antes de fazer a entrega, além de deixar o tapete descansando, eles vêm, borrifam, né, a aguinha ali com cheirinho ou água com amaciante, né, um pouquinho, e vem passando o ferro. Gente, vocês fazem isso com a peça de vocês? Vocês fazem isso, quem faz? É quando você finaliza a peça ou você só faz isso quando vai entregar? Por quê? Porque tem o porém da marcação quando deixa guardado. Igual aqui, não vai dar pra ver muito, mas eu tenho uma leve marcação aqui, ó, que é da dobradura dele. Então, vocês fazem essa blocagem quando entrega ou quando o tapete fica, dá algum... uma leve ondulada. E o meu, ele sempre fica bem assentadinho assim mesmo, gente, do jeito que você está vendo. Ela dobrei, passei aqui, ó. Mas eu vejo bastante isso sobre essa questão da blocagem. Então, achei bem interessante. Quem souber aí, pode me falar que eu vou amar saber. Então, olha lá, ó. O meu tapete, ele fica bem assentadinho. Olha que gracinha. Gente, essa combinação, eu tô pirada. Tô pirada. Eu me apaixonei. As flores passei pra vocês, né? O calêndula, o hibisco amarelo, os dois é premium. Esse daqui é um multicolor da FFA. O verde é um verde limão, se eu não me engano. Uma, duas, três, quatro carreiras no cru. Três no amarelo ouro. Três no amarelo, no laranja. Laranja, tá? E 2 carreiras no vermelho, gente. Esse daí, ele ficou medindo 68 de comprimento por 47 de largura, pesando 274 gramas. Gente, o meu tapete de R$ 25,00, ele é feito da seguinte forma. Eu faço aqui a minha base, seja ela com a flor que eu tiver pronta, e faço 10 carreiras. Depois eu faço 2 carreiras de bico. O meu jogo, quando eu faço o jogo de banheiro, eu faço 10 carreiras e faço 3 de bico. Ai, Lorena, mas essa diferença de preço na hora da venda, o que que acontece? Gente, sempre quando eu faço os meus tapetes de R$ 25,00, são com sobrinhas. Não é que eu esteja desmerecendo a minha sobrinha, não, muito pelo contrário, gente. É porque eu estou utilizando ela toda, toda. E no meu tapete avulso, eu tô conseguindo. É igual eu falei pra vocês, gente, eu tô maravilhada aí com a dinâmica, gente, de trabalhar com um tapete avulso. Porque realmente, gente, olha isso aqui. Tô eliminando mesmo, porque realmente tá sendo maravilhoso. É fazer muito rápido, é um tapete muito rápido de ser feito. E que dá pra eu utilizar todas as sobrinhas. Então, por isso que eu coloco R$ 25,00. E é sempre que eu tenho esse tapete? Não, gente, não é sempre que eu tenho esse tapete. Vai ser o quê? É 3 vezes, 4 vezes no ano que eu vou ter esse tapete avulso, assim, dessa medida, nesse valor. Porque é quando chega a juntar várias sobrinhas. E, aliás, é uma coisa que eu tô fazendo agora, né? Que eu tô bem pensativa aí nesse planejamento dos tapetes de R$ 25,00 em ter. Quando realmente estiver juntado alguma quantidade, será assim. Aqui eu tenho, então, o quadradinho da vovó no Sensação da Barroco. Passei o verde, se eu não me engano, é o verde musgo da Milano. Uma, duas, três, quatro carreiras no bege. Uma no rosa. Esse rosa aqui, se eu não me engano, é da Euroroma. Rosa médio, né? Uma, duas, três, quatro no rosa médio da Cadore. E finalizei aqui com 3 carreiras no bege, gente. Maravilhoso. E esse me mediu 66 de comprimento por 48 de largura, pesando 278 gramas. Então, é uma medida ótima para o meu tapete avulso aí, para ser de R$ 25,00. Pra mim, né, gente? Porque eu acho que pra cada pessoa é diferente. Às vezes, pra uma pessoa, o tapete de R$ 25,00 pode ter uma medida maior ou pode ter uma medida menor. Isso vai depender muito de como o artesão trabalha, tá, gente?
Não, não tem como a gente vir querer é que todo mundo faça a mesma coisa, faça a mesma medida, porque cada um sabe a forma de trabalhar, sabe a melhor forma de trabalhar. Então, assim, não critiquem as pessoas, ah, porque fulano fez tapete e tal coisa, ah, fulano fez. Gente, a gente tem que se inspirar. Eu não dou conta de fazer tapete de R$ 25, mas eu dou conta de fazer de 25, eu posso trazer uma medida aí bacana. Então, assim, a gente tem que se inspirar e dar o nosso toque, tá bom, meus amores? Então, aqui, a gente vai tirar esse pelinho daqui de cima, né? Básico. Esse daqui também é uma combinação que eu já tinha feito, né? Aquela cru, salmão, goiaba. Goiaba não, melancia e vermelho. Já trouxe essa combinação que eu amei. Esse daqui mediu 68 de comprimento por 47 de largura e pesou 276 gramas. Todos os meus tapetes, eles têm as etiquetas, porém é etiqueta feita à mão, tá bom, gente? Que eu acho assim, dependendo da cliente que for comprar, se ela quer revender, pode ser muito bom aí também, né, gente? A gente tem que pensar em tudo aí, né? Vou colocar os meus tapetes aqui. Vou perguntar para vocês já estão fazendo aí, utilizando as suas sobrinhas, ou está sem tempo, ou estão se programando aí para poder trabalhar com as sobrinhas. Vocês fazem tapete com a sobrinha? Vocês fazem aquele tapetão de sobrinhas, né? Que eu vou até pegar o meu aqui para vocês verem. Ele já tem aqui cerca de 80 centímetros. Nossa, Lorena, mas você tá demorando, gente. Olha o tamanho desse tapete. Vou até medir aqui com vocês. Ah, mas você tá demorando. Não, gente, é conforme vai sobrando. É sobrinha mesmo que eu tô utilizando, gente. Não tem nenhuma carreira que é fechada, nenhuma. Então, assim, imagina nó, imagina tudo. 86 centímetros, gente. 86. Eu já fiz aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 carreiras. Então, vou fechar essa carreira, vou fazer a carreira fechada e vou fazer o bico de acabamento. Então, vamos medir aqui de novo que eu já esqueci, gente. 85 vai chegar a 87 centímetros. Então, com certeza, o meu tapete sobrinha aí, ele vai ter mais ou menos 1 metro, 1,10 m. Porque o bico de acabamento dele é bem grande, né? Olha isso, gente. Ele fica certinho. Olha que maravilhoso. Eu, igual falei pra vocês, gente. Eu pensei que ia dar pra fazer ao menos uns 4. Não vai dar. Mas uns dois eu vou fazer. Porque olha lá, ó. Já comecei a produzir outro. Isso mesmo, gente. É fazendo uma coisa aqui e uma coisa ali. Então, eu vou pegar vocês aqui. Pra vocês verem. Lembrando, gente, quem quiser tirar o print pra guardar a combinação de cor, até mesmo pra postar, né, pra venda também, falar que vocês fazem com cores parecidas, podem ficar à vontade, tá bom? Então, vou finalizar esse vídeo aqui. Eu vou ser bem sincera com vocês, eu ainda não fiz para vendas, não postei para venda. Tô esperando juntar. Terminei esses aqui, já inteiramos 12 tapetes. Já finalizei mais dois ali. Então, eu vou finalizar mais quatro. Já vai inteirar 12, mais 4, 16. Esperar inteirar 20 tapete, né? Porque aí 20 vezes 25 vai dar R$ 500. Olha isso, gente. Que maravilha, né? E rapidinho, né? R$ 500 com sobrinha, gente. Nossa! Isso aí, gente. Bora utilizar tudo o material que a gente tem aí pra gente fechar ciclos. Pra até mesmo, gente, o que eu achei interessante é isso. Conseguir trabalhar, abrir material que eu amo, gente. Não vou negar para vocês, não sou daquela pessoa, ah, eu vou guardar esse material porque essa cor é linda. Porque... Não. Eu amo abrir material, vou lá e abro mesmo. Só que eu abro muito. Então, assim, então, pra mim não ficar com a cabeça, nossa, mas eu tenho sobrinha, eu tenho que usar, mas eu quero abrir material. Já vou eliminar tudo aqui. Vou eliminar tudo aqui, que aí eu vou abrir e vou fazer bastante jogo de passadeira aí, se Deus quiser, né, gente? Vocês viram, né? Tá cheio de flor ali, né? Então vai vir muita coisa boa. Então, é isso. Vamos finalizar o vídeo de hoje. Um beijão pra vocês e tchau, tchau.